É um texto da Leide Moreira, que está aqui. Muito obrigado pela presença. Tem que ser coladinho. É, bem coladinho. Eu tô afundando ela mais ainda. Não, não afunda não. Ela vai adorar afundar com você. Beija flor. Não pode fazer falsa. Agora. Achar a gente tudo doido, uma pessoa doente na chuva. Acho que deve achar, né? Não aceito pagar 4 ingressos. Me respeitem.